Neil and Bruce came to Christoph and I and said they wanted to do a post-apocalyptic game, I think the core essence of what they wanted to do, though, was to try to tell a story about two people and how their relationship evolved over the course of the entire game. It's a very dedicated process. We feel that the interactive medium has an untapped potential to touch the feelings of the player. You have that connectivity, the fact that I'm actually in the world and participating in what's happening on the screen in front of me gives us some sort of advantage to make you feel connected with what's actually happening. At Naughty Dog, that's what we're trying to do, is pair story and gameplay together. If we can make you feel like you're actually with these characters on that journey, and you're invested in those stories and those characters, then you're feeling, in theory, the same thing that they're feeling. The reason we didn't want to make Ellie Joel's daughter from the get-go is because it wouldn't have anywhere to go. Of course, at that point, he'd be willing to do anything for his daughter because that is what a dad would do for his daughter. If they didn't even know each other at the beginning of the story, then we start from scratch, and it's almost like the player has the same relationship to Ellie as Joel does. And we could take our time to build that relationship between these characters, and if we do it right, then the player will be feeling that same growth that Joel does, and we're kind of mirroring that emotional relationship between the two. Esses trechos que você viu agora são do making of do primeiro The Last of Us. Não sei se você reparou, mas pelo que vimos aqui, é bem óbvio que o foco de todo o desenvolvimento do primeiro jogo era o relacionamento entre Joel e Ellie. E esse making of não é o único lugar onde você encontra esse tipo de coisa. Em várias entrevistas com o diretor do jogo, Bruce Trelley, e o roteirista e diretor criativo Neil Druckmann, esse discurso se repete. O foco era no desenvolvimento dos personagens, no relacionamento deles e como tudo que acontece na trama afeta eles. Toda a história foi desenvolvida focando nos personagens. Inclusive, em várias entrevistas, os criadores do jogo citam como a história mudou várias vezes por causa dos personagens e como, tendo eles em foco, certas coisas não faziam muito sentido e precisavam ser modificadas para que o desenvolvimento da trama fosse mais orgânico pelos personagens. Ao escrever uma história, existem duas abordagens comuns entre autores. Escrever focando no enredo ou escrever focando nos personagens. Em um artigo do New York Book Editors sobre a diferença entre as duas abordagens, mais especificamente na seção do artigo onde o autor dá dicas sobre como escrever uma história focada em trama, podemos ler o seguinte trecho. Lembre-se de que os personagens impulsionam a história. A história não deve mover os personagens como peças de jogo sem vida. São os personagens que devem levar a história adiante. As escolhas dos personagens devem impactar a história, e não ser inconsequentes. Embora coisas aconteçam com os personagens, sua história está em como os personagens respondem a essas coisas. E para descobrir como seus personagens irão e devem responder a essas circunstâncias, você deve deixar claro quem são seus personagens. Sua história não é apenas sobre o seu personagem sendo influenciado pela história, mas também sobre o personagem causando a ação. O artigo como um todo é muito bom, e eu recomendo a leitura, mas por esse trecho especificamente, podemos ver que, mesmo em uma história focada em trama, quem move a história são os personagens. Os personagens são a alma da história. É verdade que deve haver um equilíbrio entre bons personagens e uma boa trama, mas partindo do princípio de que os personagens sempre movem a trama, independente da abordagem de escrita, é bem plausível presumir que se os personagens são bons, a trama acaba que se amarrando quase que por si mesma. O diretor Martin Scorsese, em um episódio do talk show Dinner for Five, disse a seguinte frase: "Os filmes que eu constantemente revisitei, ou vi repetidas vezes, se sustentaram por mais tempo para mim ao longo dos anos, não por causa do enredo, mas por causa dos personagens e uma abordagem diferenciada da história." Eu quero te propor uma reflexão. Pense nas suas histórias favoritas agora. Pense em umas 10 histórias. Pode ser jogo, filme, livro, qualquer coisa. Agora eu quero que você reflita sobre o seguinte. O que você lembra primeiro sobre essas histórias? Qual é a primeira coisa que te vem na cabeça quando você pensa nessas histórias? O que é mais memorável para você sobre elas? O enredo ou os personagens? Eu arrisco dizer
que das 10 histórias que você pensou e refletiu sobre, na maior parte delas, se não em todas, você lembrou primeiro dos personagens e depois da história. Isso porque, independente do enredo, como vimos no trecho do artigo lá atrás, o que move a trama são os personagens. É com eles que o público se identifica. É por eles que o público torce. É no lugar deles que o público se coloca. Tendo em vista, então, como personagens são provavelmente a parte mais importante para uma história, e como o desenvolvimento do primeiro The Last of Us foi focado tanto nos personagens, vamos dar uma olhada nesse trecho de um podcast com os roteiristas de The Last of Us 2. Ah, e desconsidera o nome do podcast, eu não tenho nada a ver com ele, não. I think just jumping right into the structure of the story for me would be a really interesting place to start because Neil, you and I spoke a little bit before the game came out, and we talked a bit about sort of how the structure of the game changed through development. And I was sort of curious if you could both talk about, you know, primarily we have this sort of two-factor story of the first half really focusing on Ellie's journey, and then the second half focusing on Abby's journey, mostly in Seattle, but a little bit in Jackson. How did that story flow evolve as you began to crack the story and figure out what you wanted to both explore? Yeah, whenever we had this kind of concept to construct a story about empathy by seeing two sides of a conflict, we had the two sides, but they were the kind of distribution was different. Initially, this game was going to be open world with several different hubs. And the original hub was you're going to be playing as Abby, who has some backstory, and her friends get attacked. They get rescued by Joel and Tommy and get helped into Jackson. And you would then spend a while in Jackson doing missions before some critical point where Abby would reveal who she is, and she would be struggling with this choice and then kill Joel. And then you would take on as Ellie going on this journey to Seattle. That would become the second hub of trying to find all these people and eventually confront Abby. But then as we were putting the story together, it just felt with the game we were trying to make, with the story we're trying to tell, with the characters we had at our disposal, it didn't make sense for it to be open world. And those aspects felt like they were too much in conflict. And that's when, really around the time like Hallie came on and kind of talked high level about the goals of what we're trying to do. And then it became more wide linear with some kind of more open areas, but where we would try to get to the inciting incident much more quickly, which is the death of Joel, and then get on with the journey. And then some point in the midway through, switch perspective to show Abby's side of the story. Você reparou no que o Neil disse aí? Olha esse trecho de novo. With the game we were trying to make, with the story we're trying to tell, with the characters we had at our disposal, it didn't make sense for it to be open world. And those com os personagens que tínhamos à nossa disposição. Eu acho essa frase bem emblemática. E juntando ela com várias outras falas em entrevistas com o Neil e a Hallie, para mim fica bem óbvio que, diferente do primeiro jogo, a história do segundo The Last of Us foi desenvolvida com um foco primariamente no enredo e nos temas, e não nos personagens. E isso não é inerentemente ruim, tem muitas histórias mais focadas em tramas do que em personagens. Aliás, até mesmo aquela regra de que, mesmo focando em enredo, são os personagens que movem a trama, e não o contrário, pode ser quebrada. Como eu fiz questão de enfatizar no vídeo anterior da série, onde discutimos sobre a estrutura da narrativa do jogo, nada é regra quando estamos falando de arte. Tudo pode ser burlado, desconstruído e reinventado. Um excelente exemplo, para mim, de uma história que não apenas é focada totalmente na trama, mas que também move os personagens em função dela, é o filme Contágio, de 2011, dirigido pelo Steven Soderbergh. Esse filme teve um pico de popularidade durante a pandemia pelo fato das pessoas meio que terem percebido que ele é tão realista na maneira como trata uma pandemia global que chegou até a prever muita coisa em relação à pandemia que viria 9 anos depois. O mais interessante desse filme é que, mesmo tendo um elenco de personagens enorme, personagens esses interpretados por atores e atrizes extremamente talentosos e renomados, o foco da narrativa toda não são esses personagens. Isso porque os personagens servem como coadjuvantes, como ferramentas para se contar a história do verdadeiro protagonista do filme, a pandemia em si. Sério, o roteiro desse filme é bem inteligente. Na época que ele saiu, ele foi bem recebido pela crítica, mas não tanto assim pelo público. Mas com o tempo, ele foi adquirindo um certo status cult, e depois do Coronga aí que a popularidade do filme cresceu muito mesmo.
Eu tô usando Contágio como um exemplo de que, sim, é plenamente possível desenvolver uma história focada totalmente no enredo, em que os personagens não são o foco e nem conduzem a trama. Se parar pra pensar, dá até pra dizer que Contágio não exatamente quebra esse conceito, mas sim o subverte. Pois, no caso, o protagonista é a pandemia, certo? E não é ele que conduz a trama? Seria uma delícia fazer uma análise desse filme. A pandemia é tanto o personagem central do filme que dá até pra identificar o arco dramático pelo qual ela passa. Seria divertido, mas o ponto desse vídeo não é esse. A questão é que, entre Contágio e The Last of Us 2, existe uma diferença abismal. Contágio não tinha um elenco de personagens estabelecidos em uma história anterior, e muito menos um mundo todo cheio de suas próprias regras e convenções. Lembra quando lá no primeiro vídeo da série eu falei sobre imersão e suspensão de descrença? Vamos relembrar. E você? Haja o que houver. Você está sempre lutando por alguma coisa. Toda história necessita de alguma dose de suspensão de descrença. Umas mais e outras menos. Quando você está imerso em uma história, você suspende a sua descrença inconscientemente. Mas quando você começa a questionar os eventos da trama, a sua suspensão de descrença é automaticamente quebrada, e a sua imersão vai pro saco. Quando a narrativa quebra a sua imersão seguidas vezes, fica difícil de você continuar se importando com o que está acontecendo na trama, porque inconscientemente, você começa a ver a história como que ela realmente é, uma fantasia. Pois é, e sabe qual é um dos maiores causadores dessa quebra de imersão e da suspensão de descrença? Inconsistências. Robert McKee é um famoso autor e professor de escrita criativa americano. Em seu livro Story, onde ele aborda a estrutura, estilo e princípios de escrita de ficção, ele fala sobre um contrato implícito entre o contador da história e o público. É um trecho meio longo do livro, e ele também comenta sobre histórias de fantasia em geral, então eu vou dar uma resumida aqui e ler apenas o que mais importa pra gente no momento. Uma história deve obedecer às suas próprias leis internas de probabilidade. As escolhas de eventos do escritor, portanto, são limitadas às possibilidades e probabilidades do mundo que ele cria. Cada mundo fictício cria uma cosmologia única e faz suas próprias regras de como e por que as coisas acontecem dentro dele. Não importa quão realista ou bizarro é o cenário, uma vez que seus princípios causais são estabelecidos, eles não podem mudar. As histórias não se materializam de um vazio, mas crescem de materiais que já existem na história e na experiência humana. Desde seu primeiro vislumbre da primeira imagem, o público inspeciona seu universo ficcional, separando o possível do impossível, o provável do improvável. Consciente e inconscientemente, ele quer saber as suas leis para aprender como e por que as coisas acontecem em seu mundo específico. Você cria essas possibilidades e limitações por meio de sua escolha pessoal de ambientação e da maneira como trabalha dentro dela. Tendo inventado essas restrições, você está vinculado a um contrato que deve cumprir, pois a partir do momento que o público entende as leis de sua realidade, ele se sente violado se você as quebra e rejeita seu trabalho como ilógico e não convincente. Bom, aqui a gente pode tirar a conclusão de que, independentemente do tipo de história que você escreve, ela precisa ter uma lógica interna. Existe um contrato implícito entre o contador da história e o público. Como em todo contrato, cada uma das partes tem suas obrigações contratuais, por assim dizer. A obrigação do autor é se ater à lógica do universo e dos personagens que ele mesmo estabeleceu. A do público é de suspender a descrença dele para os elementos fantasiosos da história. A partir do momento em que o contador da história quebra esse contrato, ao burlar a lógica interna da história e dos personagens, o público automaticamente rejeita a história e quebra a sua suspensão de descrença. The Last of Us 2 é uma sequência. E como uma sequência, não importa o quanto se argumente do quão livre é o autor para fazer o que quiser, ele precisa, no mínimo, respeitar o que ele mesmo estabeleceu na história anterior. Seja em relação aos personagens, aos eventos, ou à lógica do universo como um todo. Porque, se nem mesmo o autor respeita o que ele mesmo estabeleceu, por que o público respeitaria? Nesse vídeo,
vamos discutir sobre as inconsistências de The Last of Us 2. Mais especificamente, vamos discutir sobre as atitudes inconsistentes de alguns personagens e inconsistências entre o que é estabelecido no primeiro jogo e o que é retratado no segundo. E assim como no primeiro vídeo da série, onde eu dei o que pra mim era o exemplo mais emblemático de como o roteiro forçava situações para garantir o sentimento desejado no público, mesmo que uma simples mudança tivesse a oportunidade de melhorar a coerência da história, aqui eu vou usar o exemplo mais emblemático pra mim de um personagem que é usado como uma mera ferramenta pra trama. O Tommy. Mas pra falar sobre o Tommy, eu também vou precisar falar da Maria. E pra falar dos dois, a gente precisa voltar lá atrás. Jesus Christ, Joel. Ideia do que está acontecendo lá? Tenho uma ideia. Vamos, Lily. Entra lá. Está coberto de sangue. Vamos sair daqui. Veja que a metade das pessoas da cidade enlouqueceu. Dá pra gente ir? Agora sim, ou algo assim. Vai dizer o que houve? Oi, Sandra. Como está, querida? Tô bem. O Tommy é apresentado pra gente bem cedo, no início do primeiro jogo. Todo o prólogo do primeiro The Last of Us, pra mim, é um exemplo perfeito do quão genial era a escrita do jogo. No pouco tempo em que passamos com Sarah, Joel e Tommy no início do jogo, conseguimos ter uma noção muito boa de quem eles são como personagens, e isso se repete ao longo do jogo com outros personagens, consolidando pra mim o que falamos antes sobre como a história ser focada neles. No caso do Tommy, que é o foco aqui, nós conseguimos entender que ele é um cara que se importa com a família, com o irmão e a sobrinha, que ele é um cara mais coração mole que o irmão, mas mesmo assim é um homem bem capaz, e ele demonstra isso ajudando o Joel a fugir com a Sarah no colo. E principalmente, quando você já estava esperando que ele tinha batido as botas ao se sacrificar para proteger a família, o cara aparece e dá um dos headshots mais lindos que eu já vi em uma cutscene. Please don't. Headshot. Caso você nunca tenha atirado na vida, jovem, eu te garanto que acertar um tiro na cabeça de alguém não é exatamente fácil. Colocar munição quente. Destravei a arma. Pode fechar. Aponta pro alvo. Atirador pronto. Fogo. Tranquilo. Não é tanto tranco, não é? Fecha. Fogo. Pô. Aí é fácil, Beyond. Alvo de papel até minha avó. E o Tommy acertou de primeira. Isso não é por acaso. É pra demonstrar que o Tommy é um exímio atirador mesmo. E essa característica do personagem, inclusive, se mantém consistente no segundo jogo. Manny. Infelizmente, o Tommy não chegou a tempo, e temos então a fatídica cena da morte da Sarah. O Tommy ali, testemunhando tudo, também é importante. Mas vamos prosseguir. Depois disso, só vamos encontrar o Tommy pra lá da metade do jogo, quando Joel e a Ellie chegam na hidrelétrica de Jackson. Tentando passar. Passar pra onde? Tá tudo bem. Conheço ele. Esse aí é o meu irmão. Tommy. É você, Joe. Como é que você tá, irmãozinho? Não acredito. É. Deixa eu te ver. Aqui, nós somos reintroduzidos ao Tommy, e mais uma vez, o roteiro vai mostrando sua genialidade ao contextualizar personagens com pouquíssimo tempo com eles. Nós percebemos aqui que o Tommy guarda um certo rancor do Joel pelas coisas que ele fez para sobreviver. É importante frisar os motivos de, no início, o Tommy estar hesitante em levar a Ellie até os vagalumes. Primeiro, porque é perigoso viajar, e isso fica claro pelas falas do Tommy.
Por mais que o Joe já tenha feito grosso da viagem com a Ellie, e que o Tommy provavelmente seria mais bem recebido pelos vagalumes do que o irmão dele, viajar no universo de The Last of Us é muito perigoso. E isso que a viagem de Jackson até Boulder, no Colorado, que é onde fica a universidade que o Tommy aponta como destino pro Joel, e o lugar para onde o Tommy provavelmente iria se fosse levar a Ellie, não é nem tão longe assim. Em torno de 470 milhas, que dá uns 750 quilômetros mais ou menos. Pelo Google, a pé, daria uns 6 dias. A cavalo, provavelmente um pouco menos. Mas você tem que lembrar que aqui é o apocalipse. Pode acontecer literalmente qualquer merda no caminho. Comparado com o que o Joe já viajou com a Ellie, não é praticamente nada. E ainda assim, ele estava hesitante em sair. O próprio Joel e a Tess estavam um pouco hesitantes em levar a Ellie até apenas alguns quilômetros para fora da zona de contenção. Durante diversos momentos do jogo, é dado um peso significativo ao ato de se locomover nesse mundo. Guarde bem isso, porque a gente vai voltar nisso mais pra frente. O segundo motivo era o fato dele estar construindo uma comunidade junto da esposa. Ele tinha responsabilidades que ele não poderia simplesmente largar e arriscar a vida em uma viagem. Mas mesmo com o rancor que ele guarda do irmão, e do risco que a viagem representa, no final, o amor do Tommy pelo irmão dele fala mais alto, e nós vemos esse amor nessa cena. Tudo bem? Tá, tá, eu tô bem, eu tô bem. Joel! Ah, cara, eles estavam vendo de todas as direções. Então a Maria disse, temos que correr. Aí derrubamos umas mesas e um cara gigante devagar, entrou com uma escopeta. Escuta, então... aí, você tá ferida? Não. Que droga. Preciso falar com você. Mas de jeito nenhum. Fala pra ele encontrar outra pessoa. Maria, não posso ficar com esse peso na consciência. Faz ideia de quantos homens perdemos aqui? O que tá acontecendo? Essa cena é muito boa. Quando Tommy vê o Joe interagindo com a Ellie, o amor dele pelo irmão supera todo o rancor e risco que sair em uma viagem representa. Ele sabe o quanto o irmão dele sofreu. Ele sabe o tamanho da dor que o Joe sentiu ao perder a filha. E o quanto isso transformou ele. O Tommy viu isso de camarote, assistiu essa transformação de perto. E mesmo com os motivos que eu citei para ele não ir nessa viagem, ao ver o Joe interagindo com a Ellie e perceber o quanto ele tá se apegando à menina, por amor ao irmão, ele acaba aceitando essa responsabilidade e até mesmo arriscar a vida para poupar o irmão da dor de perder outra filha. Que nos leva então a Maria, a esposa do Tommy e líder da comunidade de Jackson. Aqui a Maria é introduzida junto da reintrodução do Tommy. Nós não passamos muito tempo com ela, mas assim como com outros personagens, o brilhantismo do roteiro nos ajuda a conhecer a personagem, mesmo com pouco tempo. Ela é a líder da comunidade, o que já indica que ela é o que os sábios chamam de mulherão da porra. Nós vemos ao longo da breve estadia na hidrelétrica que as pessoas confiam na Maria. Ela que coordena tudo. Todos dependem das decisões dela e se dedicam pela comunidade. Nós também vemos que, assim como qualquer pessoa nesse mundo pós-apocalíptico fúngico, a Maria tem a noção do tamanho do perigo que é viajar e preza pela segurança dos seus acima de qualquer coisa. Maria! Vamos lá. Você. Se alguma coisa, qualquer coisa acontecer com ele, a culpa é sua. O comportamento da Maria aqui é totalmente irracional, dadas as circunstâncias do mundo em que os personagens vivem. Perceba como ela diz que basta uma cagada para morrer. O mundo de The Last of Us não tem misericórdia. Sair viajando por aí é só para casos de absoluta necessidade. Aqui a Maria só tá sendo pragmática, como todo bom líder tem que ser. É então que chegamos ao segundo jogo. E aqui, logo no começo, temos mais uma demonstração do amor do Tommy pelo irmão. Logo no começo do jogo, o Joel conta toda a verdade do que aconteceu no Hospital dos Vagalumes. A reação inicial do Tommy é de choque e estranhamento. Caralho. Essa... essa é foda. O Tommy fica compreensivelmente chocado com a atitude do irmão. E, de primeira, tenta ficar distante do irmão. Mas, depois de um tempo, após pensar um pouco durante a cavalgada em silêncio com o irmão, ele acaba demonstrando compreensão e cumplicidade com o Joel. Voltando àquele assunto de antes... acho que não teria feito diferente.
Levo isso pro túmulo, se precisar. Isso novamente demonstra o quanto Tommy ama seu irmão e entende a dor pela qual ele passou ao perder a Sarah. Apesar de ser mais idealista e coração mole que seu irmão mais velho, o Tommy também é um cara que preza por seus entes queridos. Eu poderia agora entrar no detalhe do Tommy ter entregado o nome do Joel pra Abby de bandeja ser uma inconsistência, considerando que ele sabia o tamanho da merda que o irmão fez e como ele poderia estar sendo procurado por remanescentes da organização, mas quem quer saber, foda-se, seria perda de tempo falar das inconsistências envolvendo a morte do Joel a essas alturas do campeonato. O que eu quero focar mesmo é no que acontece depois da morte do Joel. Na noite seguinte à morte do Joel, o Tommy visita a Ellie. E aqui é bem claro o que ele quer durante a conversa toda. Tentar convencer a Ellie a não ir atrás de quem matou o Joel. Não é totalmente aparente se ele só estava tentando convencer ela de ficar, mas no fundo ele queria vingança também, ou se ele realmente não estava motivado para sair em uma missão praticamente suicida em busca de vingança. Mas isso não importa por enquanto. Fato é que, mais tarde, descobrimos que o Tommy instruiu a Maria a manter a Ellie em Jackson enquanto ele ia atrás de vingança. E aqui, nós temos um dos pontos mais absurdos da trama toda no que diz respeito à consistência de personagens. A Maria, ao invés de honrar o pedido do marido, vai lá e manda a Ellie ir buscar o Tommy, pois ela estava preocupada com o marido. Maria obviamente sabe das capacidades do Tommy, o quão eficiente ele é em matar e sobreviver, assim como seu irmão também era. Então, mesmo que ela estivesse preocupada que o Tommy acabaria morrendo à toa, por que diabos ela mandou justamente a Ellie e a Dina, que obviamente não são tão experientes e capazes quanto o Tommy, e ajudar o marido dela a voltar pra casa? Vamos. A pé? Isso. Eu falei no estábulo pra liberarem o seu cavalo. Pega munição também. Obrigada, Maria. Eu só peço um favor. Traz aquele asno do meu marido de volta inteiro, tá? Como demonstrei antes, o primeiro jogo mostrou a Maria como sendo uma pessoa pragmática e que preza pela segurança dos seus. Lá quando ela foi contra o Tommy levar a Ellie até os vagalumes, colocando seus interesses pessoais de proteger sua comunidade e seu marido acima de qualquer coisa. Ela é uma líder, e como toda boa líder, ela pensa antes de agir. Como que uma mulher tão pragmática e racional, uma líder que conseguiu erguer uma comunidade enorme com a sua liderança, permitiria duas adolescentes inexperientes a saírem em uma missão quase suicida para salvar o seu marido, sendo que o próprio é infinitamente mais capaz de se defender do que as duas adolescentes que estão supostamente indo salvar ou ajudar ele? Não faria infinitamente mais sentido ela enviar algum outro adulto mais forte, experiente e capaz para ajudar o marido dela? Porque isso aumentaria muito as chances do marido dela voltar vivo, já que ele teria uma ajuda mais eficiente. Sem contar que uma dessas duas adolescentes é justamente a garota que seu marido saiu arriscando a vida sozinho para não envolver a garota na treta. Garota essa que tá claramente em um estado psicológico e emocional totalmente perturbado. Garota essa que ele pediu expressamente para que fosse protegida enquanto ele não voltava. Essa decisão da Maria não faz sentido nenhum. Se a Ellie tivesse saído escondida ou algo do gênero, só essa conveniência de roteiro absurda já teria sido resolvida. Uma solução totalmente óbvia e simples já deixaria o roteiro com um furo gigante a menos. E talvez agora você diga: mas Beyond, a Maria deixou a Ellie ir atrás do Tommy porque a Ellie é muito impetuosa. Ela sabia que não conseguiria manter a Ellie presa em Jackson, pois a Ellie tem uma personalidade muito forte. Peraí, então você quer me dizer que a Maria consegue liderar uma comunidade enorme, cheia de gente diferente, com pessoas de todas as idades e origens e personalidades? Ela consegue manter toda a comunidade em controle, inclusive apaziguando conflitos como ela fez lá na confusão da festa onde o véio chamou a Ellie de sapatão. Consegue manter toda essa gente sob controle, mas nem sequer tenta controlar uma única adolescente de 19 anos. Por quê? Porque a Ellie é especialzona, então? É só ela que é tão impetuosa e incontrolável assim. Ninguém tem uma personalidade tão única quanto a dela. Ué, mas uma das coisas que citam como qualidade do jogo é como ele não dá protagonismo pra ninguém. Sei não, hein? Isso tá me suando como um baita de um protagonismo, até demais, eu diria. Aqui a verdade é uma só.
Eles queriam avançar logo a trama para a parte de Seattle, então eles cortaram qualquer tipo de conflito e fizeram a Maria mandar a Ellie pessoalmente em busca do Tommy para acelerar o desenvolvimento da história. É o primeiro grande exemplo que nós temos aqui dos roteiristas fazendo um personagem tomar uma decisão totalmente sem sentido pelo que foi estabelecido sobre ele, só para conseguirem o que eles querem. Dane-se que a Maria não tomaria uma decisão como essa. A gente precisa acelerar isso aqui. A Maria é a personagem que temos à disposição para isso. Então, bora lá, mete o pau. E aqui eu preciso entrar na segunda grande inconsistência, que é como os personagens agora nesse segundo jogo se locomovem por aí como se estivessem usando o fast travel do Skyrim. Lembra quando eu mostrei pra vocês como no primeiro jogo viajar era algo extremamente perigoso e que os personagens evitavam se locomover desnecessariamente? Aí, vamos levar ela? Uma equipe de vagalumes vai encontrar vocês no Congresso. Isso não é muito perto. Vocês conseguem. Vocês entregam ela, voltam e as armas são suas. Como o próprio Tommy se recusou a levar a Ellie no lugar do Joel porque, entre outros motivos, era arriscado. E a própria Maria brigou com ele por se arriscar quando ele decidiu sair no lugar do Joel. Uma merda e eu me transformo numa dessas viúvas, tá? Preciso fazer isso. Não sei mais o que dizer. Pois é, e isso aí não é só eu que eu falo. Os próprios desenvolvedores do jogo também falavam isso. Inclusive, mudaram bastante a história do primeiro The Last of Us por causa dessa lógica do universo. Caso você não tenha assistido o nosso documentário sobre a jornada do Neil Druckmann até The Last of Us 2, eu vou passar aqui um trecho para vocês. Nesse trecho, nós mencionamos como a ideia original para a história do primeiro jogo era que a Tess perseguisse o Joel e a Ellie durante todo o jogo em busca de vingança, porque o Joel teria matado o irmão dela. E agora ela é dragada para o lado, ela está about to be executed. Joel remembers his daughter, he stands up, wrestles a gun out of the soldier's hand, this firefight breaks out, and when all the dust settles, Tess's brother is killed in kind of the firefight. And now Tess holds Joel responsible for this thing, and they split ways, and Joel escapes the city with Ellie and Marlene. E por causa disso, a Tess ia querer vingança contra o Joel. E ela ia basicamente perseguir o Joel e a Ellie durante todo o jogo, literalmente todo o jogo, sabe? Tipo, toda a jornada do primeiro jogo seria com a Tess no encalço do Joel e da Ellie. E eles se enfrentando, né, se embatendo em alguns momentos durante a história. Nesse mesmo documentário do nosso canal, mais adiante, mencionamos como essa ideia acabou sendo deixada de lado por influência do Bruce Trelley, diretor do primeiro jogo, porque ela não fazia muito sentido. Eu faço questão de ler aqui o trecho da entrevista que o Neil e o Bruce deram pro Empire Online lá em 2013, em que eles falam sobre isso. Respondendo a uma pergunta do entrevistador sobre quem era o antagonista de uma das versões anteriores da história de The Last of Us 1, o Neil responde: Tess era a antagonista, perseguindo Joel, e ela acaba torturando ele no final do jogo para descobrir para onde a Ellie foi. E aí a Ellie aparece e atira e mata a Tess. E essa seria a primeira pessoa que a Ellie mataria. Mas a gente nunca conseguiu fazer isso funcionar, então... E aí o Bruce começa a falar. Era muito difícil manter alguém motivado apenas pela raiva. Qual é a motivação para se rastrear alguém em uma viagem de vingança por um Estados Unidos apocalíptico? Para obter o quê? Vingança? Você simplesmente não compra a ideia. Quando as apostas são tão altas, onde todos os dias temos o jogador passando por experiências em que ele sente que é tenso e difícil apenas sobreviver, então como que ela tá, de repente, por mera conveniência da história, saindo impune disso? E sim, o final tava muito enrolado, então acho que o Neil praticamente bateu a cabeça na parede tentando descobrir o que fazer. Acho que ele acabou criando uma versão simplificada e muito boa, e deu certo. Então aqui, deu pra entender que a motivação de vingança pra alguém sair arriscando a vida viajando por um mundo tão perigoso quanto o de The Last of Us não faz muito sentido, né? Se não fazia sentido no primeiro jogo e eles chegaram a mudar a história por isso, por que agora faz sentido? Já não foi estabelecido no primeiro The Last of Us que viajar é extremamente perigoso e as pessoas não saem por aí viajando à toa? Os próprios criadores do jogo já não tinham chegado à conclusão que vingança era uma motivação fraca pra um personagem que habita esse universo? Como que agora, no segundo jogo, de repente, viajar parece não ser mais um risco tão grande assim? Você já viu a distância entre Seattle e Jackson? São 872 milhas, dá uns 1.400 quilômetros.
Se o Tommy estava peidando para levar a Ellie até onde ele achava que estavam os vagalumes por metade dessa distância, e por uma causa absurdamente mais importante, que poderia ser a salvação da humanidade, como diabos tanto ele, quanto a Ellie, a Dina, o Jesse e todo mundo que se envolveu nessa jornada resolveram sair dessa viagem arriscada por mera vingança? E o mesmo vale para Abby e o grupo inteiro dela, que apesar de estarem em maior número e mais preparados, não deixaram de se arriscar em uma jornada fútil por justiça. Aqui nós temos outra inconsistência gritante, dessa vez não só com as atitudes esperadas de alguém que habita o universo do jogo, como for estabelecido pelos próprios criadores anteriormente, como uma inconsistência com o universo da história como um todo. De qualquer maneira, voltando ao Tommy. Como eu citei anteriormente, não dá pra saber se na noite que o Tommy estava tentando convencer a Ellie de ficar em Jackson, se ele queria só proteger ela, mas queria vingança também, ou se realmente não estava tão cego de ódio a ponto de arriscar a vida por vingança. Independente da razão, é bem aparente que o Tommy tinha uma coisa como prioridade absoluta: proteger a Ellie. O fato é que o Tommy ter falado pra Maria manter a Ellie em Jackson enquanto ele cuidava de tudo demonstra que o maior motivador dele para ter saído de Jackson sozinho foi para proteger a Ellie e não buscar vingança em si. Pode ser que também foi por querer justiça, mas é óbvio que esse não era o motivo principal. Se fosse, ele teria saído com a Ellie buscar vingança, porque foda-se, cego de ódio, certo? Se tem alguém que sabe o que o Joe sofreu, esse alguém é o Tommy, pois ele tava lá quando a Sarah morreu. Ele acompanhou o Joe se tornando uma casca vazia que só vivia pra sobreviver e nada mais. O fato do Tommy não ter julgado o Joel quando descobriu a verdade demonstra o quanto Tommy simpatiza com a dor do seu irmão, pois mesmo sendo um ex-vagalume que buscava uma cura para a humanidade, ele não se voltou contra o seu irmão. Nem mesmo o julgou, apenas aceitou a decisão do seu irmão e protegeu o seu segredo, por saber os motivos que fizeram o Joel tomar a decisão que tomou e entender a dor que o irmão passou. E isso é apoiado ainda mais pelo fato dele ter acabado por concordar em levar a Ellie até os vagalumes no lugar do Joe para poupar o irmão de sentir a dor da perda novamente. Ele decide fazer isso justamente quando observa o Joe e a Ellie interagindo um com o outro. Ele obviamente viu ali que o irmão estava se afeiçoando à menina. E eu sei que eu tô me repetindo aqui, eu já mostrei e falei sobre tudo isso antes, mas eu preciso deixar extremamente claro as motivações do Tommy e como elas levaram ele a priorizar proteger a Ellie acima de qualquer coisa. Faz sentido ele fazer tudo que ele pode para assegurar que a pessoa que o Joe mais amava na vida ficasse em segurança, até como uma maneira de honrar a memória do seu falecido irmão. Isso é ainda mais apoiado pelos flashbacks, em que vemos o Tommy interagindo com a Ellie, onde vemos que ele se afeiçoou à garota, como se fosse sua sobrinha. Certo. O que está rolando? Nada. Por quê? Eu percebo quando você está mal. É muita coisa na cabeça. É só dizer se quiser conversar sobre seus problemas. Tá. Ou seja, além de honrar a memória do irmão, ele também estava tentando proteger alguém que ele aprendeu a amar como se fosse da família. Na parte do teatro, quando todos decidem voltar para Jackson sem terminar a vingança matando a Abby, o Tommy não demonstra estar inconformado com isso. Ao contrário da Ellie, que ainda tá um pouco puta por não poder matar a Abby, mesmo depois de fazer tanta merda e até matar uma grávida. Isso mais uma vez apoia o fato de que, no fundo, o Tommy só foi para Seattle para proteger a Ellie mesmo. Agora que a Ellie já tá em Seattle arriscando a vida, não faz mais sentido permanecer na cidade. Voltar é a melhor opção para proteger a Ellie. Se a motivação principal do Tommy fosse vingança ao invés de proteger a Ellie, ele teria tentado ir até o fim e matar a Abby, independentemente da Ellie estar envolvida ou não. Por mais que o Tommy também esteja triste pela morte do Joel, o luto dele não se manifesta da mesma forma que o luto da Ellie. Pois para ele, honrar a memória do seu irmão, protegendo a pessoa mais importante para ele, é mais importante do que matar aqueles que mataram seu irmão. Aí nós chegamos na parte da fazenda com a Ellie e vemos essa cena grotesca aqui. Só pode ser ela. Não queremos saber disso. Tá tudo bem. Desculpa. Thank you.
Bom, eu não posso ir. Eu sei. Tá legal. É fácil deixar ela pra lá. Quando vocês estão na maior mordomia aqui, ela vai pagar caro. Tommy. Foi o que você falou quando voltamos pra Jackson. Tommy! Que piada. Como diabos o Tommy mudou tanto aqui? De repente, ele ficou totalmente cego de ódio, a ponto de manipular emocionalmente a Ellie pra ela perseguir a Abby. Muito do que eu falei aqui, nesse vídeo, até agora, também foi dito pelo youtuber americano Macabre Storytelling. Ele fez um vídeo de mais de 3 horas de duração, analisando a história do jogo do início ao fim, e várias ideias minhas vieram desse vídeo. Deem uma olhada nesse trecho do vídeo dele, onde ele discute sobre a mudança radical do Tommy. When Tommy speaks with Ellie, he is borderline frenzied in his desire for Ellie to hunt Abby down, to the point where he guilt trips and castigates her when she refuses to do so, which is an insanely sharp contrast to his disposition throughout literally the entire game up until this point. Now let me give a bit of charitability and say that the game does seem to try and hint at what the cause of such a radical disposition change could be. When Tommy arrives, he mentions that he and Maria have separated. Well, maybe, upon returning to Jackson, Tommy and Maria had a falling out, which led to Tommy becoming embittered, which in turn led to him channeling said bitterness into attaining vengeance against Abby. Okay, that seems somewhat reasonable. Seems odd that it happens completely off screen, and there was barely any indication that Tommy and Maria were on the outs, and there is no indication as to what led to their falling out. Maybe Tommy leaving for Seattle, or Maria allowing Ellie to go after him? Maybe the fact that Tommy is no longer able to enjoy 3D movies also factors in? As you can see, I am employing the trusty, well maybe, form of argumentation, but let's just put that aspect of this scene to bed and just accept that Tommy has allowed his grief to turn him into a far darker character. But what I find to be completely and utterly inexcusable is the fact that Tommy wants Ellie to be the one to go after Abby. Depois desse trecho, ele faz uma breve recapitulação do que aconteceu com o Tommy no jogo para analisar as motivações que levaram o Tommy a tomar as atitudes que ele tomou ao longo da história. E novamente, só para reforçar o que eu já falei aqui, o Tommy no fundo querer vingança pelo Joe ou não, não importa. O que importa é que, independente do desejo de vingança dele existir ou não, o desejo de proteger a Ellie sempre foi maior. E isso fica muito claro ao longo de todo o jogo. Dá uma olhada nesse outro trecho. Even if we buy Tommy's disposition change, from him seeming rather level-headed about attaining vengeance, to becoming borderline consumed by it, why on earth would he want Ellie to be the one to go after Abby? His entire motivation up until this point was keeping her safe, either or both, because of his own love for her, and because he knows it is the one thing that Joel would want. Ellie already tried to take out Abby, and it resulted in her face being rearranged, and the only reason she is still alive is because Abby decided to spare her. So what exactly is Tommy thinking here? He wants vengeance for Joel so bad that he wants Ellie to go after Abby, which is literally the exact opposite of what he knows Joel would want him to do? He wishes to honor his dead brother by guilt-tripping the person his brother loved most in this world into going on a mission she most likely won't walk away from. Keep in mind by at this point, Ellie believes Joel was killed by Abby due to his actions in Salt Lake City. And thus, Tommy must then know that Joel was killed due to the actions he carried out in order to save Ellie. And thus, Tommy wanting Ellie to go after Abby makes no sense, since if Ellie ends up being killed, which is quite probable given how her first attempt to take out Abby went, then Joel literally would have died for nothing. Aqui o roteiro tá basicamente querendo que a gente acredite que nos últimos meses, o Tommy mudou tanto, ficou tão absurdamente obcecado por vingança, que ele nem liga mais pro fato da Ellie morrer ou não. Isso que ele passou o jogo todo até agora, fazendo tudo que ele podia e não podia para não arriscar a vida da Ellie. Os roteiristas querem que a gente engula essa mudança toda, uma mudança tão absurdamente radical no personagem, com o quê? Uma fala do Tommy jogada no meio de um diálogo sobre o casamento dele ter ido pro brejo?
E como vocês viram no trecho do vídeo, a gente pode ficar aqui o dia todo levantando possíveis causas para uma mudança tão brusca do Tommy. Mas isso seria o bom e velho, talvez tenha sido X. Talvez tenha sido o casamento dele ter ido pro brejo. Talvez tenha sido o fato dele ter perdido um olho e ficado com uma perna e meia por causa do tiro da Abby e da flechada do Lev. Talvez tenha sido a morte do Jesse, que acumulou mais um motivo pro Tommy odiar a Abby. Talvez tenha sido tudo isso junto e mais um pouco. Mas a questão é que não importa o que foi, pois nada disso foi desenvolvido pelo roteiro. A gente ficar aqui levantando hipóteses do porquê do Tommy ter mudado tanto é a gente fazendo o trabalho dos roteiristas no lugar deles. A motivação para essa mudança tão importante deve ser explorada devidamente. Se não, a impressão que dá é que o personagem mudou ali só porque o roteiro precisava que ele ficasse obcecado para ele rastrear a Abby e convencer a Ellie a ir atrás dela. Por falar nisso, olha só esse último trecho aqui do vídeo do Macabre Storytelling sobre as justificativas temáticas dessa mudança no Tommy e do motivo real disso tudo na trama. I've heard people try to defend this turn by saying it goes along with the larger themes of the story, namely how revenge can lead to you becoming a truly selfish person, wallowing in your own misery and grief. But once again, we see the writers becoming more redundant by the second. We already got this theme expressed several times over the last 12 or so hours of the game. I am not saying this is a bad plot beat due to me basically thinking it destroys Tommy's entire character. I suppose I could see a scenario where Tommy does become a man consumed with grief, but the writers didn't earn this. It all happens completely off screen, and we are given basically no information as to what caused it outside of Tommy and Maria splitting up. But even then, it's an extremely thin line to draw. Having a character do a complete 180, a turn that is not shown or demonstrated or supported, and having it hand-waved by some because it fits in with the already redundant thematic messaging the game has been hammering down your throat for the last several hours is something I find to be absolutely astonishing. And it becomes even worse when you realize that the entire reason the writers had Tommy undergo such a radical change is due to plot necessity. Because if Tommy doesn't become drunk on revenge, then he never tracks down Abby, which means he never gives Ellie her whereabouts, and thus Ellie wouldn't be able to go after her in the finale of the game. And thus, once again, we see characters becoming story devices. The writers put the story they wanted to tell and the themes they wanted to explore over staying true to the characters. They didn't respect them, they were merely a means to an end. É, eu não preciso falar mais nada porque ele já falou tudo. O único motivo dessa mudança brusca no Tommy é só isso mesmo, porque os roteiristas precisavam avançar a trama. Assim como eles fizeram lá atrás a Maria tomar uma decisão totalmente arbitrária e incondizente com a personagem, aqui, eles fizeram a mesma coisa com o Tommy. E no caso do Tommy, eu diria que foi pior, porque nessa deles usarem o personagem como ferramenta da narrativa, eles meio que assassinaram totalmente o personagem. Qualquer tipo de lógica estabelecida sobre ele foi jogada no ralo, por mera conveniência do roteiro. Esse é um dos motivos de eu dizer que eu sinto como se os roteiristas estivessem me tratando como um idiota facilmente manipulável. Será mesmo que ninguém que estava envolvido no desenvolvimento dessa história, em algum momento, pelo menos, pensou: nossa, será que alguém do público não vai ficar questionando essa mudança tão brusca do Tommy? Pode ser que isso quebre a imersão de algumas pessoas. Talvez a gente devesse abordar isso melhor, hein? E como eu disse lá no início, eu acho o Tommy o exemplo mais emblemático de personagens tomando decisões incondizentes com o que foi estabelecido sobre eles. Mas eu poderia ficar aqui por mais algumas horas falando sobre inconsistências em como os personagens são retratados. Mas agora eu gostaria de focar em outro tipo de inconsistência. Eu já citei anteriormente uma inconsistência com o universo estabelecido pelos próprios autores de como viajar era algo super perigoso e que os personagens evitavam fazer isso no primeiro jogo, e agora os personagens tacam o foda-se e saem viajando de buenas por aí. Mas essa não é a maior inconsistência com o que foi estabelecido no primeiro jogo, e muito menos o exemplo mais emblemático disso pra mim. Então agora, vamos conversar sobre a maneira como os vagalumes são retratados nesse segundo jogo, e como isso contradiz a forma como eles foram retratados no primeiro. O youtuber americano Joseph Anderson é famoso por fazer vídeos gigantescos de análise de games. O vídeo mais recente dele, no momento em que eu tô gravando esse vídeo, é uma análise de The Witcher 2, com mais de 5 horas de duração. Eu acho que você pode imaginar o quão detalhadas são essas análises.
Mesmo sendo vídeos bem grandes, os vídeos dele costumam viralizar e ganhar milhões de views, mesmo o canal dele tendo em torno de 500 mil inscritos. É claro que, como o conteúdo dele é extremamente detalhado e rico em detalhes, ele não costuma lançar muitos vídeos. Em 2020 mesmo, ele lançou uns 5 vídeos o ano todo. Em 2016, Joseph Anderson fez um vídeo analisando todos os 3 primeiros jogos de Uncharted e o primeiro The Last of Us. Esse vídeo tem em torno de 3 horas e 20 minutos de duração e mais de 7 milhões e 700 mil views. É óbvio que eu não vou mostrar o vídeo todo aqui pra vocês, eu só queria mostrar um trecho especificamente. Nesse trecho que vocês vão ver agora, que já é bem perto do final do vídeo, o Joseph analisa o final do primeiro The Last of Us, a forma como os vagalumes foram retratados ao longo de todo o jogo e como isso influencia no final. Mantenha em mente que esse vídeo foi lançado em 2016, ou seja, 4 anos antes do lançamento do segundo The Last of Us. Alright, so that's all of it. Reactions to this ending have ranged from calling Joel a selfish monster that doomed mankind, to that he was right and justified in what he did, and somewhere in the middle with sure, he did do a selfish thing, but they still agree with it because they like Ellie so much. It's not an exaggeration to say that there are more than a dozen interpretations and reactions to what just happened. The big one for me is that a lot of it is determined on what choice you make at the end. If you've played the game, you're probably thinking, there is no choice to make, what is he talking about? You have to kill the surgeon. The game doesn't let you walk away. It's another part of the game that's on rails and needs a specific set of actions from you, and you're absolutely right about that. The real choice is whether or not you have faith in Naughty Dog's writers to decide whether or not this section is full of really stupid plot holes, or if they're intentionally in the game in order to support Joel's decision. So let's go through that. First off, the Fireflies are a bunch of amateurs that have no idea what the fuck they're doing. Marlene is near dead the first time you meet her. Her group was being squashed out of a safe zone that just Joel and Tess had a better handle of. This is an organization that's so mismanaged and desperate that it had to entrust the potential cure for all of humanity to 2 strangers, who also happen to be some of the worst thugs around that are doing the deal to get their stash of weapons, of all things. This is a group that has continually been absent in every area they're meant to have under their control. They're losing bases and resources all over the place. The perimeter guards didn't even know how to handle a drowned girl and a man with both of his hands in plain view trying to resuscitate her, which almost resulted in that precious cure for humanity dying right there on the spot. Which, hey, if Marlene was smart, she would have just told Joel that Ellie died right there in the street and that they quickly did an autopsy to salvage what information that they could. It gets worse because you can't even trust their research staff of Nobel Prize rejects, because the last time you saw some of their work, it was a man so stupid that he managed to get bit by one of his own test monkeys that he had just infected with cordyceps. It bit me. Oh my god. And these are the people that want to work on Ellie. These are the people that think killing one of the rare few or only cases of someone with immunity to cordyceps is the right call, without even a day of observation or live tests or all of the scans that they could possibly think of before resorting to ripping the fungus out of her brain. Joel is not unconscious long enough for the Fireflies to have done even a fraction of all of the possible tests that should be ruled out before they have to kill Ellie. And to be clear, this isn't even about the moral dilemma at hand, it's about saving humanity, killing her is forever destroying this one potentially unique instance of immunity. They are idiots who have no clue what they're doing by jumping to this irreversible procedure. The average IQ of the planet goes up when you kill this guy. No! Which brings us to the choice. Do you think that the Naughty Dog writers chose to ignore all of these really obvious things in order to make this an interesting morally gray problem? Or were they left in on purpose in order to make the Fireflies look like idiots so that Joel isn't that much of a crazed lunatic when he goes on a murder spree? There's a lot of support for this on both sides. The game has absolutely benefited from its ending and how much discussion it sparked. You could argue that it's worth the plotfuls for how much attention it got. On the flip side, the more you think about it, the more you realize that if the game is taking the Fireflies seriously here, and that it actually thinks they're making the right decision, then a lot of the game disintegrates and becomes a waste of time. Meanwhile, there's all the evidence I just provided that shows how much of a joke the Fireflies are, and how much Marlene might just be responding to pressure to take the last shot they have at finding a cure and gaining some legitimacy before they're wiped out. Unfortunately, the game doesn't say this clearly enough through Joel. He doesn't tell them to do more tests, or to wait, or to argue leniency. Instead, he goes straight to the argument that's the most personal for him, but he was just knocked out and unconscious. It's not fair to expect him to be thinking critically here. He's already worried about Ellie. Find someone else. There is no one else. Listen, you were gonna show me where... Stop.
This may seem like I'm biased because I like the game so much, but I'm willing to think that it's this version that's intended. The reason for that is how Marlene and this grunt treat Joel like a piece of shit, with Marlene grandstanding and claiming that she has it way harder than Joel, which is invalidating a huge chunk of his life and the most recent events of the prior year he spent traveling at her request. They're so eager to send him packing on his way, without any sign of the supplies that were originally promised to him, without any speaking of Tess, and they have the audacity to act like they're giving him this huge gift for not killing him along with Ellie. March him out of here. He tries anything, shoot him. Don't waste this gift, Joel. There's even an audio log in which Marlene confesses just that. Her orders from higher up were to kill Joel, not let him go. So I have to conclude that they're desperate idiots who have no idea what they're doing, which makes this next section easy to justify. And it also scrubs away a lot of the discussion people have about whether Joel was right to kill them all and save Ellie. If there was a near 100% chance of a vaccine, and if the Fireflies took the time to explain how killing Ellie will result in discovering that with almost absolute certainty, then there'd be a good reason to discuss whether Joel is right or not. But as it stands now, I'm sorry to say that anyone who engages in that discussion with an attempt to actually judge Joel is overlooking how inadequate the Fireflies are at doing anything. And I kind of like that about the ending. It shows that they're yet another group that is just as lost in the world as Crazy Bill, the raiding hunters, and the slowly dying safe zones. Aqui, eu discordo um pouco do que o Joseph Anderson disse em seu vídeo. Eu concordo que o jogo retrate os vagalumes como um bando de idiotas incompetentes, mas eu discordo do motivo disso. O Joseph acredita que isso é para fazer com que a decisão do Joel seja encarada pelo público como uma decisão correta, uma decisão justificável. Eu acredito que, na verdade, o motivo dos vagalumes serem retratados como um bando de palermas é para fazer com que a decisão do Joel seja menos injustificável. Partindo do princípio que o único motivo do Joel ter tomado a decisão que tomou no final do primeiro jogo fosse o egoísmo dele, a decisão dele, ao meu ver, fica muito mais preto no branco. É muito mais fácil ficar contra o Joel aqui se a única justificativa para ele ter matado todo mundo para salvar a Ellie sejam apenas as razões egóicas dele. Por mais que a decisão dele seja totalmente compreensível e condizente com todo o arco dramático do personagem, todo o desenvolvimento dele ao longo do jogo, se essa fosse a única razão, eu creio que a grande maioria dos jogadores ficariam contra ele aqui. Mas quando você adiciona o fato de que os vagalumes são um bando de incompetentes e que matar a Ellie é uma decisão totalmente apressada, que eles não fizeram nem um terço dos testes que deveriam fazer para terem certeza que matar ela era a única solução, a coisa muda um pouco de figura. Eu sempre achei que o fato dos vagalumes serem retratados como um bando de idiotas desesperados e incompetentes fosse intencional. Uma maneira do roteiro manipular o jogador. Uma maneira de fazer a balança não pender somente para um dos lados da história. Um jeito de fazer a decisão do Joel, no final, ser mais moralmente ambígua e não totalmente condenável moralmente. Uma forma de colocar uma parcela um pouco maior do público do lado do Joel para dividir mais as opiniões de quem jogou o jogo, balancear as coisas para gerar mais discussão a respeito do final da história. Pela maneira como o segundo jogo retrata os vagalumes, eu tenho a impressão de que nada disso jamais foi verdade. Porque agora os vagalumes não são mais uma facção de idiotas incompetentes e desesperados, tentando fazer a coisa certa, mas totalmente perdidos e só fazendo merda. Agora, os vagalumes estavam corretíssimos em querer matar a Ellie com menos de um dia de testes e exames para confirmar que essa era realmente a única alternativa. Porque agora, essa incompetência deles nem sequer entra em discussão. Ninguém menciona nada disso. Nem o Joel fala disso para Ellie como uma maneira de tentar se justificar para ela, por mais patético que isso fosse. Agora, essa decisão absurdamente apressada de sacrificar a Ellie, que não faz sentido nenhum sob qualquer tipo de análise mais profunda, não foi a Marlene cedendo a pressões de outros membros da facção para matar a Ellie logo para tentar desesperadamente fazer uma vacina. Agora, essa decisão foi tomada por um médico super sincero e bondoso, que mesmo sabendo das implicações morais de matar uma criança para salvar a humanidade, só estava querendo fazer o que ele acreditava ser a coisa certa. Não é mais outros membros da facção pressionando a Marlene, é só um médico super sincero, praticamente implorando para Marlene deixar ele matar a Ellie. Esse médico é tão sincero e bondoso que ele salva zebrinhas nas horas vagas dele, porque é claro que ele salva zebrinhas nas horas vagas dele, o que mais ele faria? Até a sala de cirurgia é retratada de forma diferente no segundo jogo, você já reparou? No primeiro jogo, a sala é toda suja, meio improvisada e totalmente inadequada para um procedimento cirúrgico. Os jalecos que os médicos estão usando é um verde meio encardido, dá uma sensação de falta de higiene da porra.
Agora, a sala de cirurgia é super limpa e estéril. O jaleco do médico não é mais um verde encardido, é um azul super limpinho. Não tem nenhuma manchinha nele. Agora, aparentemente, eu devo acreditar que os vagalumes não eram um bando de incompetentes, e a decisão deles de matar a Ellie tão rápido e potencialmente desperdiçar a maior chance de uma cura que eles já tiveram estava totalmente acertada. Agora, eu sou levado a acreditar que toda a forma dos vagalumes serem retratados no primeiro jogo não era um artifício de narrativa bem esperto para manipular as opiniões dos jogadores. Agora, pelo jeito, eu tinha que ter levado os vagalumes a sério o tempo todo. E o fato deles fazerem uma cagada atrás da outra não deve ter nenhuma relevância em como eu encaro a facção. Agora, eu devo acreditar que o motivo da humanidade não ter sido salva não era também a inadequação da facção que se propôs a salvá-la e lidou com toda a situação de uma maneira extremamente horrorosa. Não, não. Agora o único motivo é um contrabandista de 48 anos de idade que não queria perder outra filhinha. Porra, até mesmo o fato do Joel ter conseguido liquidar praticamente todo mundo que sobrou da facção, que os militares ainda não tinham matado, é mais uma prova do quão inadequados são os vagalumes. Eles não deram conta de evitar que um quase cinquentão sozinho impedisse eles de atingirem seus objetivos. Eu sempre achei que isso também era outro artifício da trama para mostrar como os vagalumes são ruins de serviço. É sobre esse tipo de coisa que eu me refiro quando digo que o segundo jogo fez o primeiro perder um pouco do brilho. A maneira como as coisas são recontextualizadas aqui fazem o que antes parecia ser uma jogada bem esperta do roteiro do primeiro jogo ser só um furo de roteiro enorme mesmo. De modo que eu sou levado a acreditar que o roteiro do primeiro jogo não é tão inteligente quanto eu achava que ele era. Talvez o fato da história do primeiro jogo ter sido tão focado nos personagens e eles serem tão bons me cegou para algumas falhas de escritas bizonhas do roteiro. Talvez o único motivo do primeiro jogo ter sido tão bom para mim foi o relacionamento dos personagens mesmo, e como eles foram desenvolvidos. Todos os outros pontos da história, como o desenvolvimento do universo, suas lógicas internas, e os artifícios de narrativa usados para direcionar o público, que eu achava muito bons também, não eram tão bons assim. E eu só achei isso porque os personagens me cativaram e obstruíram a minha visão para essas outras questões. Ou talvez eu esteja exagerando, e o único problema aqui seja apenas os roteiristas desrespeitando tudo que foi estabelecido na história anterior só para poder contar a história que eles queriam contar e abordar os temas que eles achavam que tinham a obrigação de abordar, ou sei lá o quê. Mas aí, é aquela coisa que eu falei mais cedo no vídeo. Se o próprio contador da história não respeita o que ele mesmo estabeleceu para a história dele, recontextualizando como certos fatos e eventos da trama devem ser encarados, dessa forma, quebrando constantemente o contrato implícito entre contador de história e público, que eu citei lá atrás do livro do Robert McKee, quebrando a imersão e a suspensão de descrença do público, fazendo-o questionar as decisões dos personagens e a lógica interna da história, não respeitando nem mesmo os personagens que ele criou, fazendo eles tomarem decisões totalmente incondizentes para a trama seguir do jeito que ele quer, usando os personagens como se fossem peões em um tabuleiro de xadrez. Se nem mesmo ele respeita a história e os personagens dele, então por que eu deveria respeitar?